Os melhores karmas instantâneos aqui da Twitch Portugal. Este vídeo consiste em vermos os melhores clipes dos streamers a pegarem o karma, coisa que não se vê todos os dias, pois requer azar em tempo real. E eu acho que a justiça nunca foi tão divertida, ainda por cima isso tudo em um único vídeo. Se fazes live e queres aparecer aqui no canal, deixa o teu nome aqui nos comentários que eu irei ver a live de todos. Eu espero que goste do vídeo, deixa like e subscreve. Então não. Nice. Olha, outro kill de queda, não acredito. Ai meu Deus. Ah, está lá uma sniper. Oh. Oh meu Deus do céu. Olha, estás a vir, bro? Ah, viva. Pera. Oi, desculpa, doido. Sai. Desculpa. Olha, bem feita, filha da puta. Oh mano, isto não tem jump scares, mano. Isto não tem jump scares, sequer o jogo, bro. I wonder if you go. Foda-se. Não, estou a conduzir bué, meu. Caga, mano. Não. O karma não me atinge. Eu estou a conduzir bué. Vou arriscar, Zé, já encosta a mata. Vamos fazer piroca, João Bruno? Ai, aí, vem! Que espetáculo! Eu volto a subir. Eu não acredito. Fui eu. Não queremos continuar. Ai meu Deus! Ai meu homem do tanque! Vai defender essa também, caraças? Defende! Olha. Não tá fora de jogo. Olha! O que é isto, mano? Bro, isto foi muito simples, mano. Este é o mais fácil de todos até agora. Podes vir por aqui. Mano, que lag, olha aqui. Oh! Filha da puta. Olha, não sei de onde é que ele foi. Do cone. Do cone não, do Andro. Ah! Olha essa fake info! Olha. És um cabrão. Ok, dá para aguentar! Oh my god, dá para aguentar! Oh my god, isto é tão fácil! Yeah, por isso subimos e conseguimos ter acesso a essa merda, tem eletricidade, este gajo é amador! Ai, vamos ter que levar o gajo à enfermaria, pega no gajo o nariz de batata! Eu acho que esses gajos não são profissionais. Obrigado. Oh my god. Agora veio carne. Agora veio carne. Oh. Haha, muito ninja! Muito ninja, chat! Yes! Olha o Mamores! Xogu, querias que eu morresse, né? Chupa! Mais nada! Ai, muito bom! Morri! Não! Vai, chupa! Pronto. Ou também, se quiseres ir ao hospital.
hospital coisa nenhuma. Se tiver que... Chupa! Tomas! Tumbas! Talas! Ai, que não. É por porra, já foste, olha, já. Ai, olha, morreu! Que instant karma, bro! Vais levar susto. Népia. Dez, já não há esperança. Este case open é igual ao nome da scout. Ah é? Então toma. Toma lá, está a tender a ficar caladinho. Olha aí. O nome da scout, ok? Desde que ele chegou à cidade que isto já não é o mesmo. Anda a espalhar o terror. O caralho. Foda-se! Ai, nossa senhora. Olha, que é isto? Vai, fera! Descobre a traseira e foda o patrão. Dá-lhe uma chapada. Já está. E agora? Oi, aquele gajo está morto. Ok? Escrevam isto que eu disse, ok? Este gajo está morto. Oh my god! Porquê? Mano. Porquê que eu levo sempre com o karma, mano? Não, mano, eu não consigo ligar com o karma, mano. Tenho aqui uma faca, cara. Ah, tô para aí. Desculpa lá. Exatamente, mãos ao ar. Desculpa. Mãos ao ar. Saí da moto. Não, não, desculpa. Ah. Desculpa. Ai, Zé, isto foi o maior karma de sempre. Tá novo. Vamos fechar. Tá aqui um luxo. É preciso um homem, chama-me aqui em frente. Só ficar aqui a chilar. Ai, que... Se quiseres ser avisado quando sair os outros vídeos dos melhores mentes, inscreve-te no canal e ativa o sino das notificações. E aqui tens mais dois vídeos parecidos como este.